Olá, trabalho na parte de enfermagem do Hospital Municipal de Seara e hoje nós estamos muito felizes que chegou 21 bombas de infusão e quero agradecer ao prefeito Ábido, à secretária de saúde Sueli, por estar sempre nos aparando aqui no hospital e a importância que essa bomba de infusão vai nos ajudar com os pacientes da ala de isolamento, box de emergência, tanto na parte de internação, recém-nascido que nasce prematuros. A bomba de infusão é um dos mais práticos recursos habitualmente disponível na UTI, no box de emergência, e ela hoje permite administrar de maneira confiável as medicações mais delicadas que são prescritas pelos médicos. Certeza que esses equipamentos vieram em um momento excelente e vai nos ajudar bastante na assistência médica e na da enfermagem. Hoje é mais uma conquista para o Hospital Municipal. Agora vão ficar mais amparados, tanto com equipamentos, insumos, medicações. Hoje posso dizer que os pacientes estão bem amparados nessa unidade. São aquisições muito importantes para nós aqui no hospital, tanto para o tratamento de pacientes graves, né? São bombas de infusão que vai auxiliar na infusão de medicações, para sedação, drogas vasoativas. Então são aquisições assim, de extrema importância para o tratamento dos nossos pacientes.